Bom dia, galera! Hoje é terça-feira, são umas 11 e pouco da manhã. Não, tem uma brincadeira aí no Facebook aí, chama Ice Water Challenge, que é de uma pessoa desafia a outra a tomar uns baldes de água aí na cabeça com gelo e tal. E o Robson foi desafiado e tal. E é o seguinte, é tipo, a pessoa te desafia, aí você tem que cumprir o desafio e colocar mais três na roda, tá ligado? Ah, amarelo, foi mal, velho. E colocar mais três na roda. Aí se esses três você não cumprir, vai ter que pagar 10 conto, tá ligado? E mais ajuda pra galera aí, sei lá, um bagulho assim que os caras falaram no Face, não vi direito. Ah, também quero agradecer, galera, galera que acompanha o canal aí e curtiu a página. E quem não curtiu ainda, a página no Facebook chama HornCM, igual aqui do canal. Lá eu também vou estar postando vídeo e tal, vou colocar umas coisas mais pessoais assim, né, velho? Alguma foto e tal, que no YouTube não vai, então me manda lá no Face e tal, galera que quer conhecer e tal. Agora já chegamos aqui, dá uma olhadinha pra ver se não tá vindo um bike, né, velho? Atropelar uma bike aí zoado, hein? Aí via no gás aqui com a minha bicicletinha. Não. Aí, ó. Falou. A irmã da Lila falou. É por balde. Gordo? Não, tá preparado, não. Gordo? Tá bom, viado. É água de gelo. É o Robson. É o Robson. Tá bom, galera. Pô, peraí, peraí. Não faz me dar um choque. É isso. Pagando o desafio do Leandro Oliveira. As três pessoas que eu indicar vai ser o Caia Massami. Teu cu. Rafael Yamanaka Martins, do Edo da Silva. Pronto? Vai, manda. Vai, vai. Acabou? Agora estamos preparando o próximo. O próximo é o da outro, né? Vamos começar então. Calma aí. Vamos provar que tem. Ih, o gelo já derreteu, velho. Não, vai falar primeiro, depois você não consegue falar. Começa a tremer. Vamos mexer. Não, eu tô cumprindo o desafio do Renan assando aí um frouxo. Frouxo. E vou indicar três pessoas e tem que cumprir até 24 horas. Vai ser o frouxo do Guilherminho Tomo, Felipe Murashima e o Seis de Mendonça. Tem 24 horas pra cumprir, hein? Devagarinho. Aí cumprindo o desafio do Renan, frouxo pra caralho. Vai indicar três pessoas. Vou indicar três pessoas, pro paredão também. Vai ter que cumprir em 24 horas. Quem são? São Leandro Kozama, Jean Marlon. Nossa, que nome esquisito, né? Eu tô zoando, Jean. E? Terceira? Quem é terceira? Ele lembra tudo. Ah, você não fala terceira. Leandro Kozama, Jean Marlon. Quem que é outro? Frouxo, Clebão. O Clebão. Clebão Fogo. Já acabou? Não. Tem mais ainda. Caralho. Segura. Devagarzinho. Puta que pariu. Relaxa, né? Nossa, meu Deus!
começando o desafio da água gelada, vou ter que... Para, Lazarento! Vou ter que cumprir aqui que eu fui indicado pelo Robson Assano, né, que indicou eu. Eu vou indicar o Hélio Gucci, o Thiago Segura do canal Rolê do Japão e o Fernando Haruki. Vai logo! Vai logo, essa bosta! Quer logo? Quer logo? Pô, termina! Minha cabeça! Estamos aqui no, nessa bimboca desse desafio que o viado Robson desafiou e vamos cumprir isso aí, né? Calma, caralho! 24 horas pra cumprir. Calma, calma, caralho! Assando viadinho da água gelada e tem que escolher três, né? Vai ser o Kenji Higashi, o Clayton, como é que é o nome dele? Shimokawa e o Wagner, o Vavá. Caraca, calma aí, molha a nuca. Ai, vai, caralho. Yeah.